Olá pessoal, estou aqui com mais um vídeo no canal. Nesse vídeo, pessoal, vou mostrar para vocês como visualizar o dia de fechamento da fatura do seu cartão de crédito BMG. Estou fazendo um vídeo atualizado em Mas antes, 2024. se inscreve no canal, deixa um like no vídeo já na tela inicial da sua conta BMG. Isso, pessoal, serve para todos os cartões BMG, certo? O meu é o cartão do Vasco. Existem outros cartões de crédito BMG. Na tela inicial da sua conta BMG, clique em cartões. É aqui nessa tela que você vai visualizar o dia de fechamento da fatura do seu cartão BMG. Aqui está o valor da fatura, o limite disponível, certo? O limite total e o dia de fechamento da fatura, onde está o melhor dia de compra. Esse é o dia de fechamento da fatura do seu cartão. A partir do dia que mostra aqui para você, onde eu estou marcando, você já pode comprar para a próxima fatura, certo? Aqui está o dia de fechamento da fatura. E logo em seguida está aqui o dia de vencimento da fatura. Praticamente aí são 15 dias do fechamento da fatura até o dia de vencimento da fatura. Então é isso, pessoal. Se eu lhe ajudei com essas informações, por favor, se inscreve no canal, deixa um like no vídeo. Eu vou ficando por aqui. Até mais. Tchau, tchau.